Concha. Com você. Obrigada. Olha, estou muito feliz de poder abrir o programa assim, total êxtase com as músicas de vocês. Muito obrigado. É um prazer estar aqui e poder fazer essa festa com esse pessoal maravilhoso que está aí, ó. Que beleza. Canta um pedacinho. Vamos cantar um pedacinho com ele. Ela é puro.